Eu já vejo assim que talvez a gente tenha entrado no que a gente, nós heterodoxos, chamamos aí um pouco de momento Minsky, né? Que é basicamente a gente opera nos mercados financeiros sempre com elevado risco, né? E o grande problema é que você sempre vai encurtando a dívida de curto prazo, vai aumentando a quantidade de financiamento das empresas com ações. A gente está vendo isso acontecer muito nesses mercados de alta tecnologia. E quando você vê aí, você não consegue honrar seus compromissos, né? Por exemplo, a Nvidia já falou de atrasos em entregas, a gente tem aí a Tesla mostrando resultados cada vez piores, a Alphabet, que é do Google, também mostrando resultados cada vez piores, a Intel também com problemas essa semana. Então, eu acho que pode ter sido criada aí, né, pelo menos aí desde o começo desse ano aí, por causa desse furor muito grande que a gente está tendo com essa questão da inteligência artificial, né? Pode ter sim criado uma bolha de nesses ativos de alta tecnologia. E as bolsas estão dependendo muito desses ativos de alta tecnologia, esses ativos aí da alta tecnologia, para conseguir aí seu desempenho. Aqueles ativos mais tradicionais, de varejo, de petrolíferas e tudo mais, eles não estão performando no mesmo ritmo que esses ativos de tecnologia estão performando, né? As bolsas que estão subindo, que estão com maior fôlego, são mais ligadas à tecnologia, né? Então eu acho que é um pouco perigoso isso, né? Que você tem então o começo de um estouro de uma bolha, isso aí vai ter efeito contágio aí. Então pode ser que não seja uma coisa de resolução só no dia de hoje. Então a gente tem que esperar ser nossos próximos capítulos aí para saber o que que vai acontecer. 2008, acho muito cedo a gente falar para que tem algo como esse nível. 2000, eu acho que aí a gente pode estar até mais próximo. Aí quando teve o estouro das .coms, né? Para quem não sabe, em 2000 você também teve esse mesmo movimento com um monte de empresa .com, né? Um monte de empresa de internet sendo fundada aí, e boa parte aí não sobreviveu aí à bolha das .coms, né? Então, pode ser que a gente já esteja vendo esse movimento aí, que começa na Ásia, que hoje o polo da tecnologia está muito na Ásia. Isso daí pode acabar tendo efeito contágio, principalmente nos Estados Unidos, porque você tem empresas importantes de tecnologia nos Estados Unidos. Isso aí tem um potencial de causar alguns efeitos aí, contágio aí no resto do mundo. E a gente já sabe que se você tem isso, é corrida por títulos mais seguros, é todo mundo saindo de mercados emergentes, Brasil também, porque qualquer desculpa é ótimo para você sair de mercado emergente, aí aumento de taxa de câmbio e tudo mais.